A popularização do cinema que existe hoje se deve principalmente das grandes produções hollywoodianas. Em uma época de globalização, o poder emocional das imagens é traduzida facilmente entre as diversas culturas no mundo inteiro e faz dos filmes de Hollywood um dos maiores produtos de exportação dos Estados Unidos. Porém, engana-se quem pensa que a sétima arte está apenas associada a superproduções. Grandes diretores ou celebridades do mundo artístico, e se fizermos uma pequena viagem até a região sudeste do Brasil, iremos constatar esse fato, pois no estado do Espírito Santo, um pequeno segmento de produções independentes vem crescendo a cada dia. Aqui no Espírito Santo, a produção cinematográfica, ela existe desde o começo do século XX, né? Mas a gente pode falar de uma produção cinematográfica a partir dos anos 90. Até no final dos anos 90 você começa a ter os primeiros cineastas aqui do Espírito Santo, meados dos anos 90, né? E no finzinho dos 90 começa essa minha geração, que era quem tinha 20 anos no final dos anos 90. E é através desta nova geração do cenário cinematográfico capixaba que iremos prestar uma homenagem à carreira de Erli, o perfil de um cineasta capixaba. Erli Vieira Júnior nasceu em Vitória, capital do Espírito Santo, no ano de 1977. Escritor, curta-metragista e professor universitário, Erli já demonstrava desde cedo seu interesse pelas artes. Mas foi no cinema que Erli Vieira Júnior iria se consagrar como um dos poucos cineastas capixabas a receber diversos prêmios nacionais e internacionais, além de ser o primeiro curta-metragista capixaba a ter sua obra produzida em DVD. Erli já tem em seu currículo 7 filmes realizados. Dentre os mais importantes estão Macabeia, curta que marca sua estreia como cineasta e que o levou a participar de inúmeros festivais, sendo premiado no Festival de Cinema de Gramado em 2001, nas categorias Melhor Curta-Metragem, Melhor Roteiro e Melhor Atriz para a também estreante Janine Correia. Curta Grinalda foi eleito o melhor vídeo pelo júri popular no 13º Vitória Cinevídeo em 2006. Amor, o Charles Aznavour é aquele homem que, de madrugada, é aquele homem que senta na beira da calçada e chora. Eu Que Nem Sei Francês levou o prêmio Reconstrução como melhor vídeo da 4ª Mostra de Produção Independente, Desconstrução, no ano de 2008. Nesse mesmo ano, Erli Vieira Júnior reuniu seus principais filmes no DVD, Algumas Histórias. Com um jeito peculiar de fazer filmes, Erli procura usar diferentes linguagens audiovisuais em suas obras, além de misturar ficção e realidade dentro do cotidiano comum na vida das pessoas. Universo mesmo, trabalha muito com essa ideia da própria, de onde está o afeto no mundo hoje, né? E também precisa de olhar um pouco para o cotidiano de pessoas comuns, né? Então, essa lógica de um universo meio suburbano me interessa muito, né? Você vê isso no Macabeia, você vê um pouco no Brelis, você vê bastante no Saudosa, no Grinalda, no Aventa, esse universo está lá. Então, a fronteira entre realidade e ficção nunca ficou tão nublada quanto nesses últimos 20 anos, na vida cotidiana. Então, se isso é uma experiência tão presente, por que não trazer esse tipo de questionamento para os meus filmes? E é isso que eu sinto, assim, eu falo muito da própria experiência de vida. O curta-metragem Saudosa, intitulado pelo próprio Erli como pseudo-documentário, é considerado um de seus trabalhos mais polêmicos. Eu não disse que ela dava mole? Filmado em apenas 4 dias no município de Muniz Freire, localizado a 170 quilômetros da capital de Vitória, o curta tem como um dos temas o envolvimento amoroso de uma senhora de quase meia idade com um garoto, embora o cineasta negue a interpretar tal fato como um ato de pedofilia propriamente dito. Pra você, amor perfeito. No Saudosa, eu tenho uma situação que seria uma, aspas, pedofilias avessas, né?
Eu passo justamente dessa histeria toda. Ah, pedofilia, pedofilia, pedofilia. Aí eu fico pensando, gente, quer dizer então que se uma pessoa de 18 namora alguém de 17 ou 16? Aí você começa a se preocupar, tá, 17, 16 talvez não, mas 14. Mas eu fico pensando, quando eu tinha 13, quando eu tinha 14, eu já tinha desejos sexuais próprios, né? Já sabia o que queria da vida. Não era uma lei que ia decidir o que ou o que não fazer. Aí eu penso, quer dizer que se você começa a namorar com alguém com mais de 18, você tem 14, menos. Você tem 13 e beija na boca de alguém de 18, de 18 é pedófilo? Né? Então a gente tem que começar a separar, tá? Tem aquilo que é abjeto, que é horroroso, que é o adulto que violenta a criança, né? Mas tem outros momentos em que você tem o despertar do desejo sexual vendo a própria criança, e do próprio adolescente, né? Aí, por exemplo, saudosa é uma história que acontece ainda hoje, que é socialmente aceita ainda hoje nos interiores do estado, dos interiores aí afora, cidades pequenas, que é o quê? O adolescente ter sua iniciação afetiva e sexual com uma mulher mais velha. Aí eu conto a história de um menino de talvez 12, 14 anos, não preciso a história no filme, que se apaixona pela cozinheira da escola que está dando mole. Né? E aí o filme trata disso com uma doçura, que você vai pensar, isso está na nossa literatura. O Amor Sublime Amor, do Mário de Andrade, na década de 20, 30, já falava disso. Né? Eu fico pensando, eu vou ter que colocar uma situação dessa, colocar no mesmo rol que aquele maníaco que se passa por adolescente na internet, que papa os pré-adolescentes tudo, ou aquele que violenta a criança de 8 anos, não dá. Então, até um pouco pensar como a gente torna e coloca tudo no mesmo saco, questões que têm a ver com afeto também. Né? Então, quando isso transita no universo, eu quero falar, o tema entra no filme. Do caráter não comercial, os filmes de Erli Vieira Jr. são produzidos com um orçamento reduzido, muitos deles patrocinados por empresas, prefeituras e principalmente pela Lei Rubem Braga, uma lei de incentivo ao progresso das artes da Secretaria de Cultura de Vitória. Por ser um tipo de trabalho sem fins lucrativos, Erli disponibiliza os seus filmes na internet sem qualquer custo para o internauta. E quando perguntado quanto à questão de pirataria de seus filmes, o cineasta é categórico. Gente, ninguém tem culpa que o público tem vontade de ver mais e mais filmes. Né? E se há quem disponibiliza de graça, por que não assisti-los? Então, se é pirataria ou não, aí esse julgamento ético existe, ok, mas a gente tem que pensar na realidade mais material, que é a seguinte: como chegar a um público que não está mais querendo pagar para ver filme? Como criar possibilidades para isso? Ou mais ainda, eu preciso ganhar meu dinheiro fazendo filmes para me sustentar. Mas eu vivo num contexto onde as pessoas não pagam para ver filmes. O que eu posso fazer? Colocar alguns filmes de graça para depois, em outros projetos, achar outras formas de me remunerar e manter a exibição de graça. Um ponto que se torna curioso no trabalho de Erli são suas aparições em seus próprios curtas-metragens. Um tipo de fórmula também usado por outros cineastas conceituados como Alfred Hitchcock e M. Night Shyamalan. Where are you going? To the lake. Where I see it. E apesar da coincidência do trabalho dos cineastas, Erli Vieira Jr. recusa qualquer tipo de comparação. Eu queria utilizar alguns procedimentos do documentário contemporâneo, inclusive esses em que o documentarista aparece também em cena, não só entrevistando, mas colocando reflexões dele, né, do questionamentos e tal. Eu queria me colocar no filme para poder trazer essa aura de ah, parece que é um documentário, e criar essa dúvida. Não é uma aparição como a do Hitchcock, que é uma tentativa de dizer, oi, a vida real aparece na ficção como uma brincadeira. Não, acho que é justamente, muitos dos meus filmes misturam essa relação entre real e ficcional, principalmente a partir do Saudosa, né? A coisa vai começando a se misturar tanto que os dois domínios já se misturam tanto que eu estou presente. Se eu que estou presente na vida real, e também no bastidor do filme, eu posso ir para frente do filme. Tomando por base as pesquisas bibliográficas, entrevista em profundidade e a análise documental, ficou comprovado que Erli não é somente um cineasta, e sim um grande idealizador espírito-santense, pois conseguiu chegar em horizontes antes nunca explorados da filmografia capixaba.
Hoje, graças às leis de incentivo e até mesmo como valorização dos filmes nacionais, o cinema capixaba continua em ascensão. E dentro deste contexto, poderá haver um dia em que as novas gerações amantes da sétima arte venham buscar inspiração no trabalho de Erli Vieira Júnior. E quem sabe até mesmo reconhecê-lo como cineasta capixaba dos tempos modernos. Je ne peux se cabrer, je ne peux si t'aborder, je tout la tilatoire.